Vai não, pega, só pega esse retrovisor tiver dobrado, mano. Só se o retrovisor tivesse dobrado, mano. Ele vai te ver. É, pra dentro. Entra que ele vai dirigir carro. Entra que ele sabe dirigir carro. Entra não, mano. Não, não, mas vai espantar é o bicho, aí. Tá ali ele, mano. Ele não entra não, meu chapa. Vai espantar o bicho, Zé Ruela. Sai daí. Olha.